Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Camila Santos por aqui, especialista em novos negócios, em meio a uma obra interminável. Então, me desculpem pelo barulho. Hoje eu tô aqui para te falar 5 produtos que você não deve vender na rua. Pois é, gente. Aconteceu uma situação comigo que eu fiquei observando, fiquei muito chateada como especialista de novos negócios e eu quero compartilhar aqui com vocês. Na semana passada, um ambulante passou aqui pela rua da minha casa e eu moro, gente, sério mesmo, assim, eu moro num morro bem alto mesmo, assim, sabe? E aí, eu moro quase no final desse morro. E ele chegou até a minha casa e ele não tinha vendido um produto sequer ainda. Então, aquela situação me fez, assim, pensar sobre o assunto e me fez ter a ideia de montar essa pauta de conteúdo e conversar hoje um pouquinho com vocês sobre isso, tá? Só antes, já gostaria de pedir pra você deixar o like aqui, então deixa o like no comecinho do vídeo já pra dar aquela forcinha pro canal. Também se inscreva aqui no nosso canal se você gosta desse tipo de vídeo, né? De empreendedorismo, novos negócios, formas de trabalhar por conta própria. E por último, não menos importante, me siga na rede social vizinha. Vou deixar meu arroba aqui na tela pra vocês, o link vai estar na descrição do vídeo, né? Lembrando que por lá eu compartilho mais os bastidores aqui do canal, a minha vida pessoal. Compartilho com vocês também algumas opiniões que eu não dou aqui no canal e tudo mais. Então, se você quer me conhecer mais pessoalmente, vai lá e me segue e bora lá pro vídeo de hoje. Antes de mais nada, eu quero te dizer que no final do vídeo eu vou te mostrar como aprender no passo a passo a fazer produtos, produzir alimentos, enfim, que vão realmente vender na rua. Para você que quer sair de manhã com o estoque cheio e voltar para casa com o estoque vazio e o dinheiro no seu bolso, tá? Eu já vou falar uma coisa aqui para vocês que eu acho extremamente importante. Esses 5 itens que eu listei aqui são os itens que as pessoas que eu vejo, pelo menos aqui na minha região, eu moro em Santa Catarina, então eu não sei onde você mora, como que é o costume, a cultura por aí, mas por aqui são os itens que eu mais vejo as pessoas venderem na rua, tá? E elas erram demais, demais, demais. E elas estão acostumadas, muitas vezes, a vender um ou outro item por dia, a vender um item por dia, vender 2, 3 itens por dia. E isso é muito triste, gente, porque tem pessoas que chegam a faturar por dia R$800 vendendo esses outros produtos que no final do vídeo eu vou dar a dica aqui pra vocês, tá? Então é triste mesmo, triste de verdade, tá? Então bora lá pro primeiro item, gente, que eu quero destacar aqui, que é a vassoura, né? Quantas pessoas você vê aí na rua, ou indo de porta em porta, vendendo vassoura, vendendo aquelas vassouras de jardim, né, pra quintal, oferecendo nas casas e tudo mais. Por aqui na minha casa sempre passa uma ou outra pessoa vendendo vassoura. É um item fácil de carregar, digamos assim, vou colocar entre aspas, né? É um item que você pode pegar com fornecedor e sair para vender na rua, mas que realmente eu não recomendo, porque, gente, para você chegar numa casa que a pessoa tá realmente precisando de uma vassoura, que a pessoa realmente vai comprar de você, é extremamente difícil, tá? Já quero emendar aqui no segundo item, que é na mesma pegada, tá? Que é a bacia e o balde. Aqui também onde eu moro é muito comum as pessoas saírem na rua para vender com um carrinho cheio de bacia, cheio de balde, né? E, gente, hoje em dia as pessoas não compram mais. Eu não sei se é costume em alguma região do país comprar esses itens de vendedores ambulantes. Deixe aqui nos comentários a sua opinião, tá? Que eu tô bem curiosa para saber. Mas, assim, aqui no Sul não é mais costume comprar esse tipo de item de vendedor ambulante. Normalmente, as pessoas compram em loja de R$2,50 ou até mesmo na Shopee. Eu tenho comprado muitos itens aqui para casa diretamente da internet.
Como, por exemplo, potes, bacias, essas coisas, utensílios de dentro de casa, porque facilita bastante e é muito mais em conta, tá? Mas enfim, né? Não saia para vender bacia, balde, que você vai voltar para casa frustrado. Às vezes você vai voltar para casa só com o dinheiro da marmita e olhe lá. Agora, aqui, gente, eu vou falar do terceiro item, que foi o item que me fez ter a ideia de gravar esse vídeo para vocês, que foi, né, o item que o rapaz que veio até a minha casa estava vendendo, que não tinha conseguido vender nenhum e tal, e que me fez até querer chamar ele pra gente bater um papo e conversar. Só que como, né, eu não tenho direito de me meter na vida dos outros, eu acabei não chamando ele para conversar, mas sinto, sabe? Porque eu acho que de repente eu poderia ajudar, né? Eu já trabalhei com panfletagem na rua, eu já trabalhei na rua, então eu sei como é que é. E que é, gente, a esponja de cozinha. Você acredita que o rapaz estava vendendo na minha casa esponja de cozinha? Aí eu te pergunto, quem em pleno 2023, 2024, não sei que ano você está assistindo esse vídeo, vai comprar esponja de cozinha de vendedor ambulante, gente. Não, as pessoas compram até por uma questão de caridade, tá? Eu vou colocar assim. Mas você não precisa vender produtos na rua esperando caridade. É uma coisa que eu tento desmistificar aqui no canal, que eu tento ensinar para as pessoas, é que você vender um artigo na rua, vender um produto na rua, gente, é você trabalhar como qualquer outra pessoa, como uma loja, como um prestador de serviço. Você vai estar oferecendo um produto para a pessoa que talvez ela precise ou talvez ela queira. Então, assim, vocês não precisam se colocar nesse lugar de caridade. Esse lugar de caridade não é legal. Se você vende uma coisa para a pessoa, né, que é uma coisa que ela quer ou que ela precisa, né? Você vai estar vendendo, vai estar ganhando muito mais dinheiro, porque você vai estar lidando com uma pessoa que quer comprar o que você quer vender, e ao mesmo tempo não vai estar nessa situação de caridade, que não é uma situação legal, não precisa. Mais do que isso, gente, não precisa se colocar nessa situação de caridade. Então, assim, as pessoas que eventualmente compraram dele, porque aqui na rua da minha casa ele não vendeu nenhum. Mas as pessoas que eventualmente compraram dele, provavelmente compraram por isso, né? Por uma questão de caridade e tudo mais. E não é um lugar que você não precisa estar, tá? Então não venda esponja de cozinha, gente. Por favor, não saia para vender esponja de cozinha. Tem tantos outros itens mais legais para você vender. Não venda, não precisa vender esse item, tá? Agora eu vou pro quarto item, que ele é muito comum aqui onde eu moro. Ele tá muito comum já há vários anos, né? Mas que assim, também costuma não dar dinheiro, que é vender rede, né? Vender rede, aquelas redes que você usa, né, para deitar e tal. Aqui a gente não tem o costume no sul de deitar e dormir em rede, né? Talvez seja por conta do nosso frio aqui, porque tem regiões aqui do meu estado, por exemplo, que fazem frio até no verão, né? Não é o caso da minha cidade, mas tem, cidades aqui que fazem frio até no verão. Não sei por que a gente não tem esse costume de dormir em rede. Então, para nós, rede é uma coisa mais decorativa, uma coisa para eventualmente você usar ali, tá? Bom, e aí a gente tem muitos vendedores de rede por aqui, muitos mesmo. E rede é um negócio pesado. Eu fico olhando eles carregarem, gente. Uma coisa que você bota aqui no ombro ou uma coisa que você carrega no carrinho, mas é algo difícil de carregar, algo pesado, algo, sabe, ruim de você transportar na rua. E as pessoas passam o dia inteiro vendendo rede, carregando aquele peso e assim, acredito que se contentando em vender uma ou duas redes por dia, sendo que ela podia estar gastando a mesma energia, ou menos até, né, com um produto bem mais lucrativo, né? Então, assim, vender rede, gente, não é legal. Você pode faturar aqui no sul bem alto, vendendo outros produtos, tá? Ou as pessoas compram aqui, a gente tem o costume de comprar de ambulante, mas comprar alguma coisa, como eu falei, né? Aquela regra. Ou o que a gente quer comprar, ou o que a gente precisa, né? E dificilmente
você vai passar numa casa que necessita de rede, por exemplo, tá? Agora eu já quero emendar aqui no quinto item, e é um item global. É um item global que você pode encaixar nesse item várias situações, vários outros tipos de produto. Eu coloquei aqui como item global o artesanato. Eu coloquei aqui no quinto lugar porque, assim, dependendo do artesanato que você vai vender, de repente até tem a saída. Por exemplo, artesanatos bons que eu acho que até dá para vender na rua, que vai ser legal e tal. Vela artesanal é uma coisa que eu acho bem bacana de vender de porta em porta. Sabonete artesanal, sabão artesanal, aí indo para a parte de produtos de limpeza, né, artesanais, você vai ter uma boa saída desses itens. Eu até falo muito desses produtos aqui no canal, mas tem uma outra gama de produtos artesanais que dificilmente você vai vender, que é aquela gama dos bibelôs, dos enfeites, né? Que é aquela gama das caixinhas decoradas, que é aquele setor onde você vai vender uma cortina decorada. Esses itens, gente, dificilmente as pessoas vão comprar, porque como eu falei já em algum item aqui da nossa lista, as pessoas vão procurar hoje, tem um Elo 7 para comprar, que vende produtos artesanais e mais baratos. Tem a própria Shopee, tem outros sites que, de repente, até você, como artesão, vai faturar muito mais dinheiro vendendo nesses locais, tá? Então, assim, artesanato, eu vou colocar aqui na lista de produtos que eu não recomendo que você venda, mas esses que eu falei é até bacana, até legal, as pessoas que vendem na rua conseguem ter uma boa saída, tá? Então, pense aí sobre o assunto. Agora, Camila, o que afinal, né? O que realmente vende na rua? O que que eu vou sair de manhã aqui com meu estoque cheio e vou voltar no final do dia com estoque vazio e com dinheiro no bolso para ganhar, voltar para casa aí com pelo menos R$800, né, de dinheiro? E sim, é possível. Tem até um vídeo que viralizou, acho que foi no TikTok, na semana passada, de uma moça onde ela conta que... Eu vou falar para vocês a história aqui, né? Onde ela conta que ela é advogada formada com duas pós-graduações e ela trabalha em uma... Ela faz uma renda extra trabalhando em um bar como garçonete. E aí chegou para ela um senhor e falou para ela estudar e tal, para ela não ficar ali de garçonete. Ela explicou que ela era advogada, que ela tinha duas pós e ainda tinha que fazer, né, esse frila como garçonete. Aí o cara falou assim que tirava vendendo um dos itens que eu vou falar aqui para vocês agora mais de R$800 por dia num dia ruim. E é isso que eu quero para você, tá? Eu quero que você volte para casa com dinheiro no bolso. Eu posso destacar aqui, gente, doces no geral. Quando eu falo doces, eu falo brownie, que eu ensino vocês aqui como embalar, como vender aqui no canal. Bolo no pote, bombons, no geral, copo da felicidade, o que mais? Trufas, brigadeiro gourmet. Tá? Doces, no geral, vão vender muito bem. Vários salgados vão vender muito bem também, como, por exemplo, coxinha, esfirra, pão de queijo com café. Tem gente lucrando muito dinheiro vendendo, produzindo e vendendo pão de queijo no café. Com café, né? Qual que é a diferença desses itens que eu tô destacando aqui para vocês? Dos itens que eu falei aqui na nossa lista de 5 itens. A diferença é que você vai ter que arregaçar as mangas e trabalhar antes de sair de casa. Então, se você for, por exemplo, fazer brigadeiro gourmet para vender, você vai ter que aprender a fazer, primeiramente, da forma correta. Você vai ter que aprender embalar, você vai ter que etiquetar, colocar prazo de validade, entender como funciona a conservação. Então, você vai ter um trabalho prévio, tanto de estudo quanto de mão de obra mesmo, para você sair vender então na rua e ter o lucro que eu te falei,
tá? Aí eu quero, deixar uma pergunta aqui para vocês, que eu acho que é uma pergunta que precisa ser respondida aí mentalmente por vocês, ou se você quiser deixar nos comentários também. Afinal, vale a pena você sair de casa com um produto fácil, né? Um produto que você pega ali com o fornecedor e tal, e voltar para casa com o bolso vazio? Outra pergunta. O que é melhor? É ter um trabalho, né, para produzir ali, sair, vender, ter lucro, vendendo algo que é certeiro, porque assim, ó, parou o vendedor de biscoito gourmet aqui na minha casa, de chocolate, de qualquer coisa, vai vender para a família inteira. Eu imagino que aqui na vizinhança aconteça isso, né? Então, vale a pena esse esforço, esse trabalho, se você parar para pensar, né, que você vai voltar para casa com estoque vazio e bolso cheio? Na minha humilde opinião, como especialista de novos negócios, eu acredito que sim. Eu hoje prefiro ter um trabalho maior, por exemplo, para produzir e vender, do que simplesmente pegar um balde, uma bacia, uma vassoura, uma coisa pronta e sair para vender na rua de qualquer jeito. Tá? Então, essa é a minha humilde opinião. Agora, para você aprender a produzir da forma correta esses itens para vender na rua, esses doces que eu falei para que você volte para casa. Ah, o senhor que eu falei do exemplo da advogada, ele vendia bombons, né? Ele vendia trufas. Então, fica aí a dica. Para você aprender a fazer tudo isso, gente, você vai ter que estudar um pouquinho mais, né? Como eu falei, para aprender a fazer todo o passo a passo, todos os pormenores, tudo que é importante. Não basta apenas assistir um vídeo de receita no YouTube, né? Então, eu tava pesquisando aqui antes de gravar o vídeo, encontrei um curso bem bacana de doces lucrativos que eu quero te mostrar na tela do meu computador. Eu só peço que você fique aí agora até o final. Bom, pessoal, temos aqui o curso Aprenda a Fazer no Passo a Passo, super simples, mais de 200 receitas de doces gourmet. Eu vou deixar o link dessa página que eu vou mostrar aqui para vocês no curso do curso na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado. Se você tiver pelo celular, é só clicar no botãozinho mais que vai aparecer os links atualizados para você, né, que eu deixo aqui no canal, indiferente da data que você estiver assistindo esse vídeo, tá bom? Então, olha só o que você vai aprender nesse curso. Você vai aprender a fazer bolo no pote para vender aí de forma, né, lucrativa. Brigadeiro gourmet. Vai aprender a fazer brigadeiros alcoólicos, geladinho gourmet, cookies, geladinhos alcoólicos, palha italiana, brownies, cupcakes, trufas e muito mais, tá? Para quem que é esse curso? É para quem deseja ter uma renda extra. Para você que não entende nada de doces e quer aprender, então para você que quer ter sucesso nas suas vendas e voltar para casa com o bolso cheio, né? Para quem já faz doces há mais tempo e quer aprender, mas não sabe os macetes para vender ou por onde começar a produzir para vender, né? E ainda tem alguns bônus que eu achei bem bacana aqui. E o primeiro deles é uma apostila de pipocas gourmet, que é algo que você pode vender também. Você vai aprender a fazer cones trufados e ovos de Páscoa. Além de receber etiquetas prontas para impressão. Então, assim, você vai precisar botar uma etiqueta no teu cookie, por exemplo, no teu brigadeiro, com o sabor e o prazo de validade, né? E aí, aqui eles te dão até isso. Aqui eles te dão a etiqueta prontinha para você só levar numa casa tipo de xerox, numa casa de impressão, imprimir e colar nas tuas embalagens. Então eu achei bem bacana por conta disso, sabe? Eles entregam tudo mastigadinho para vocês do jeito que vocês gostam, né? A receita no passo a passo para fazer e para vender, então com todo o modo de preparo, né? E mais essas etiquetas e bônus, então achei bem interessante. E hoje é interessante também que ensina a fazer assim bastante doces, né? Porque eu tava olhando aqui na internet e geralmente um curso ensina ou fazer bolo de pote ou fazer brigadeiro gourmet. É difícil um curso que ensine a fazer vários doces no mesmo curso. Então achei bacana porque esse aqui te ensina várias
coisas, né? Lembrando que o curso, gente, você pode assistir, consumir o conteúdo, né? Através do celular, através do tablet, através do computador, como você preferir, né? O conteúdo, ele fica pronto ali para você consumir a partir do momento que você compra. Então, não tem mensalidade, é um pagamento único, é algo bem simples. Você ainda recebe, né, um certificado de conclusão para você expor aí na parede da sua casa, mostrar para sua família que você é uma pessoa que realmente sabe o que tá fazendo, que entende, né, do assunto, que sabe o que é necessário fazer para vender na rua. Então, o certificado de conclusão vai te dar esse aval aí, né? Camila, quanto que custa todo esse material, todo esse curso? Olha só, o curso não é meu, eu acho que eu falei isso no começo do vídeo, é uma indicação que eu faço aqui para vocês, né? Então, assim, o preço normal do curso é R$188,80, R$127 ou R$188, pelo que eu tô vendo aqui, tá? Eu acho um preço ok, porque, como eu falei ali, ensina a fazer vários, no passo a passo, vários doces, né? Forma profissional, porque uma coisa é você fazer aí na tua casa, pra tua família, outra coisa é fazer pra vender. Mas hoje, o dia que eu tô gravando esse vídeo, ele tá por só R$57. Camila, como que eles fazem esse preço? Eu não sei, mas eu posso te garantir, tá? A plataforma do curso é segura, então você pode confiar, você vai receber as informações para acessar o conteúdo do curso por e-mail, tá? E eles estão vendendo por só R$57. Então, se você clicar no link aí da descrição do vídeo e tiver por esse valor, eu recomendo que você aproveite. Porque depois, se você te voltar aqui nessa página e tiver por outro valor, você vai se arrepender de não ter comprado, tá? Então, só R$57, dá para pagar no Pix, no boleto, no cartão, parcelado até, se você quiser, e tiver, porventura, for final de mês, né, e não tiver o dinheiro ali para pagar à vista, tá? E aí, para você comprar, é só você clicar no botão sim, eu quero aprender. Você vai ser redirecionado para uma página de pagamento. Nessa página de pagamento, você preenche os seus dados, tá bom? Tudo certinho, como eu falei, a plataforma é segura, pode ficar tranquilo. Eles vão captar os teus dados ali para colocar no teu certificado, né, e tudo mais. Então, fique tranquilo enquanto a isso. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Mais do que isso, eu espero ter, assim, do fundo do meu coração ajudado, porque essa é a intenção principal do canal, ajudar você a ganhar mais dinheiro, tá? A ter uma vida boa, uma qualidade de vida melhor, tá bom? Faça tudo que eu indiquei aqui no vídeo, desde as dicas até o curso, que eu garanto pra você que vai dar certo, tá? E depois, volta aqui pra me contar. Pode voltar aqui ou ir lá no meu Instagram, porque eu adoro ver as mensagens de vocês dizendo que estão faturando, que tá dando certo, que conseguiram vencer. Isso é o que me motiva a continuar esse canal, tá bom? Um super beijo, forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!